Salmo 23. O Senhor é apresentado como pastor atento, que conduz a alma cansada ao descanso e à segurança. Mesmo quando o caminho passa por vales escuros e cheios de medo, sua presença traz coragem. Ele prepara cuidado em meio às lutas, renova as forças e garante que a bondade e a misericórdia acompanhem cada passo, hoje e por toda a vida. Salmo 91. Este salmo declara proteção para quem escolhe habitar sob o cuidado de Deus. Ele é refúgio seguro em tempos de medo, livramento em meio ao perigo e abrigo nas noites de angústia. Nenhuma ameaça tem a palavra final, porque o Senhor envia socorro, guarda o coração e sustenta aqueles que confiam no seu nome. 03. Salmo 121. O olhar se levanta acima dos problemas para reconhecer de onde vem o socorro verdadeiro. Deus não dorme, não se distrai e não abandona. Ele guarda a entrada e a saída, protege o caminhar diário e sustenta a vida em cada detalhe. Mesmo quando tudo parece instável, o cuidado do Senhor permanece constante. Salmo 27. Aqui Deus é declarado como luz em meio ao medo e força diante das batalhas. Mesmo cercado por adversidades, o coração aprende a confiar. O Salmo ensina a esperar com coragem, a não desistir no tempo da provação e a crer que a bondade do Senhor ainda será vista, mesmo quando a resposta demora. Salmo 34. Este salmo exalta um Deus que escuta o clamor sincero. Ele está perto dos que têm o coração quebrado e salva os que se sentem sem forças. A dor não é ignorada, mas transformada. O Senhor livra, sustenta e ensina que confiar nele traz paz, mesmo em dias difíceis. Salmo 46. Deus é apresentado como abrigo seguro quando tudo parece desmoronar. Mesmo que o mundo se abale, sua presença permanece firme. O salmo convida ao descanso da alma e à confiança silenciosa, lembrando que o Senhor governa acima do caos e traz paz onde antes havia medo. 07. Salmo 37. Este salmo ensina a não se desesperar com as injustiças do presente. Ele chama a confiança, a paciência e a entrega. Deus vê cada passo, sustenta o justo e honra quem permanece fiel. Mesmo quando parece que o mal prospera, o Senhor age no tempo certo. 08. Salmo 40. Aqui vemos alguém que esperou com perseverança e foi ouvido por Deus. Do fundo da angústia, o Senhor trouxe libertação e colocou um novo cântico nos lábios. O salmo reforça que a espera não é em vão e que Deus transforma a dor em testemunho. 09. Salmo 42. Este salmo expressa a alma cansada que ainda escolhe esperar em Deus. Mesmo em meio à tristeza profunda, a esperança não é abandonada. O coração aprende a lembrar das promessas, a dialogar com a própria dor e a confiar que o Senhor ainda trará alegria e restauração. 10. Salmo 66. Um convite para reconhecer as obras de Deus, mesmo depois das provações. O salmo relembra que as lutas não são o fim, mas caminhos de amadurecimento. Deus conduz pelo fogo e pela água, mas sempre leva a um lugar de alívio, crescimento e gratidão. 11. Salmo 84. Este salmo revela o desejo profundo de estar na presença de Deus. Mesmo em meio às dificuldades, quem confia no Senhor encontra força para continuar. O coração aprende que estar perto de Deus vale mais do que qualquer outra conquista, pois nele há vida, alegria e renovação constante.
12, Salmo 103. Um chamado para não esquecer os benefícios do Senhor. Ele perdoa, cura, restaura e renova as forças como novas manhãs. O Salmo destaca a compaixão de Deus, seu amor fiel e sua misericórdia que alcança gerações, trazendo esperança mesmo após erros e quedas. 13, Salmo 118. Este salmo celebra a fidelidade de Deus em meio às lutas. Mesmo rejeitado, o justo é sustentado pelo Senhor. A alegria nasce da certeza de que Deus age, abre caminhos e transforma situações impossíveis. A confiança se renova ao reconhecer que o amor do Senhor não falha. (14) Salmo 130. Do fundo da dor, a alma clama e encontra um Deus que escuta. Este salmo fala de perdão, esperança e espera paciente. Mesmo quando o coração se sente distante, Deus se mostra próximo, oferecendo redenção e um novo começo para quem confia em sua misericórdia. 15. Salmo 145. Um salmo de exaltação que declara a grandeza de Deus em todas as gerações. Ele sustenta os cansados, levanta os abatidos e supre cada necessidade. O Senhor é justo em tudo o que faz e próximo de todos que o buscam com sinceridade. 16. Salmo 21. O Senhor fortalece aqueles que confiam nele. A alegria nasce quando reconhecemos que toda vitória vem do alto. Deus ouve o clamor do coração sincero, sustenta o justo em meio às batalhas e não abandona quem caminha com fidelidade. Mesmo quando há oposição, o favor do Senhor permanece como escudo, trazendo honra, vida e esperança aos que esperam nele. 17. Salmo 22. Mesmo quando a dor parece gritar mais alto e o silêncio pesa, Deus continua presente. O sofrimento não define o fim da história. Há um tempo de clamor, mas também haverá um tempo de louvor. O Senhor transforma a vergonha em testemunho, levanta o abatido e faz da angústia um caminho para revelar sua fidelidade diante de muitos. 18. Salmo 23. O Senhor é quem guia, sustenta e protege. Nada falta quando Ele está à frente. Mesmo nos vales mais escuros, sua presença traz descanso e segurança. Deus renova as forças, conduz pelo caminho certo e prepara cuidado até em meio às adversidades. A bondade e a misericórdia acompanham aqueles que confiam nele todos os dias da vida. 19. Salmo 24. Tudo pertence ao Senhor, a terra, o céu e tudo o que existe. Apenas corações limpos e mãos sinceras permanecem diante dele. Deus honra quem vive com integridade e busca sua presença com verdade. O Rei da Glória entra onde há reverência, e sua autoridade se manifesta trazendo justiça, paz e restauração aos que o reconhecem. 20. Salmo 25. Quem espera no Senhor não será confundido. Deus ensina o caminho certo aos humildes e guia com fidelidade os que confiam. Mesmo lembrando das falhas do passado, sua misericórdia é maior. Ele perdoa, orienta e protege. O Senhor revela seus segredos aos que o temem e firma seus passos em segurança. 21. Salmo 26. Viver com integridade diante de Deus traz paz ao coração. O Senhor conhece a verdade interior e se agrada da sinceridade. Quem escolhe andar com retidão encontra refúgio na presença divina. Deus examina, purifica e sustenta o justo, livrando-o do caminho da maldade e firmando seus passos em justiça e louvor. 22. Salmo 27. O Senhor é luz que dissipa todo medo. Mesmo diante de ameaças, o coração permanece confiante.
Buscar a presença de Deus é o maior desejo, pois nele há proteção e descanso. Ele esconde o fiel em tempos difíceis, levanta a cabeça em meio à luta e fortalece os que esperam com coragem e fé. Salmo 28. Quando a voz clama com sinceridade, Deus responde. Ele é força e escudo para quem confia. O Senhor ouve o pedido do coração quebrantado, traz livramento e enche de gratidão. Sua presença sustenta o povo, conduz com cuidado e derrama bênçãos sobre aqueles que reconhecem sua ajuda em todo o tempo. Salmo 29. A voz do Senhor ecoa com poder e majestade. Ela traz vida, ordem e autoridade sobre toda a criação. Deus reina soberano, acima das tempestades. Ele concede força ao seu povo e abençoa com paz. Quando tudo treme, o Senhor permanece firme, governando com glória e poder eterno. 25. Salmo 30. O choro pode durar uma noite, mas a alegria chega com o amanhecer. Deus transforma lamento em dança e veste o coração de esperança. Ele cura, levanta e renova. O favor do Senhor muda destinos, fortalece a fé e ensina que, mesmo após a dor, sempre haverá um novo começo cheio de louvor.